Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. E eu já busquei a Luana na escola. Acabou de chegar. E ela vai tomar o suquinho dela, né, filha? E meu salgadinho. E vai comer o salgadinho. Ela já almoçou na escola. O que foi hoje mesmo? Foi arroz, feijão preto e carne e farofa. Falou que a farofa é a melhor da escola. Oh, a farofa da escola é a melhor. Aí ela já chega, já pega o celular dela por uma hora. Colocou, filha, a hora? Esqueci. Coloca uma, aí ela coloca uma hora no celular, assiste uma hora e aí faz a pausa dela. Senão não dá, senão fica o tempo todo assistindo. O dia inteiro. Gente, vocês viram aí que eu fiz o suco e sabe o que eu tô colocando agora? A mais? Gengibre. Gente, olha, eu não sei se é impressão minha, mas eu coloquei um pedacinho assim de gengibre. Pra não ficar muito ardido, né? Coloquei... Tá ardendo muito, mãe. Tá parecendo pimenta. Ah, então é o que você ama, porque você tava comendo uma linguiça apimentada. Linguiça que eu não igual a gengibre. Não, não vou nem comprar mais. É muito apimentada. Uhum. Não, mas o suco não tá ardendo muito, não. Eu falei, eu não vou pôr muito, porque senão a minha mãe não vai querer tomar. E a Luana também não. Mas até a minha sobrinha tomou, acredita? Ela gostou, ela vê a gente tomando e pede. Aí eu já separo... É uma bebê. Um pouquinho pra ela. É uma bebê. Aí eu tô colocando gengibre e tava olhando os benefícios dele. Anti-inflamatório, bom pra azia e mais um montão de coisas lá. Bom pra azia não, pra azia também, mas é gastrite. Eu ia falando gastrite, falei azia, mas é bom pros dois, tava vendo. E eu tô com uma dor no calcanhar, aquela dor que tem dia que você não consegue colocar o pé no chão, tem que andar com o calcanhar alto. E eu tomei esse suco com gengibre na segunda-feira. Tem? Que dia que é hoje? Hoje é quinta. Tomei na segunda-feira, gente, eu tô sentindo uma enorme diferença no meu pé, não é possível. E aí eu já tomei de novo, e aí tava mostrando aí pra vocês. Então, gente, nossa, é... Mãe, fala cada alimento... Já vou parar aqui, filha. Cada alimento da natureza tem seus multibenefícios, né? E o gengibre é um deles. Faz aí, hein? Porque não só o gengibre, né? Todos esses ingredientes que eu coloco no suco. E já tem receita aí no canal, tá bom, gente? Agora vou recolher uma roupa do varal que eu coloquei ontem. Embora tá fazendo muito frio aqui. Mas o sol, quando sai, sai que sai. Muito quente. Então já tá tudo seca. Eu vou tirar, vou recolher. São 2h20. A casa tá toda organizada, a louça lavada. E já vou começar a fazer minha janta. A gente janta cedo aí, como vocês sabem. Já vou começar a fazer a janta. Ah, gente, não esquece aí de deixar o like, tá bom? Acompanhe esse vídeo comigo até o final. E se gostarem, deixa aí o seu like. You're so right, we're losing track of time, buying things online and it's not like we need them, we don't need them, so can we just slow and so
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us. In front of us. So can we just stop? Por aqui eu tô na janta e aqui eu tenho linguiça com bacon, aqui eu tenho arroz, quando o arroz estiver cozido, aí eu vou colocar aqui dentro. Delícia, hein, gente? Tem uma carne de charque também, que eu vou colocar aqui, mas eu não vou aproveitar essa gordura aqui não. Daqui a pouco eu vou jogar colocar uma cebola aqui também e o bacon tá soltando bastante gordura. Aí eu vou tirar essa gordura aqui. Vou colocar uma cenoura aqui também, ralada. E depois colocar o arroz. Vou colocar um cheiro verde também. Olha quanta gordura soltou. Eu vou tirar. Aí eu vou colocar cebola ralada, cebola cortada. E cenoura ralada. Agora eu vou ligar só um pouquinho, só até murchar a cebola. Aí eu vou colocar o coentro por último. Assim ficou. Separei um pouquinho ali, um pouco para minha mãe também. Aqui eu tenho feijão que já estava temperado com maxixe. E aqui eu tenho uma salada de berinjela. Só falta eu mexer. O que, que você ia fazer? Joinha. Que é isso no seu rosto? Toração. Atolado. Gente, não é tão cedo não. Como o Celso trabalhou até as 7 hoje... O tempo passou muito. Aí eu acabei fazendo um pouquinho mais tarde, 7h37. A Luana também já vai jantar agora. E o Celso tá tomando banho pra gente poder jantar. Gente, ontem eu não gravei mais nada. E tô passando aqui só pra finalizar esse vídeo. Pra você que ficou até aqui comigo, eu quero agradecer. Muito obrigada a você que ficou até aqui. Que tá me acompanhando aqui até o final. Não se esquece de deixar aí o seu like, que é muito importante. Vai fazer uma diferença enorme se você deixar o like. Se você não deixar, faz muita diferença também. Então, deixa aí o seu like. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Ative o sininho das notificações e compartilhe, tá bom, gente? A gente se encontra no próximo vídeo. Então, até lá, pessoal. Tchau, tchau. Fui!